notícias aqui do Poder Legislativo e também das nossas cidades, dos nossos serviços. Tudo que interessa a você, você acompanha aqui no Agora Goiás, que já está no ar para você a partir desse momento. E o governador Ronaldo Caiado se reuniu com a imprensa num café da manhã de confraternização. Representantes também da TV Alegre estiveram presentes e quem fez a reportagem é a Tiara Castilho e o Ronaldo Xavier. Café da manhã todo especial foi preparado aqui no Palácio das Esmeraldas pelo governador do estado, Ronaldo Caiado, para a imprensa goiana. Aqui, jornalistas e radialistas puderam se confraternizar. O estado de Goiás foi reconhecido hoje como o melhor estado do país na área de governabilidade. Se não fosse a imprensa para divulgar todos os dados que nós obtivemos em Goiás, eu não teria essa avaliação de ser o primeiro lugar no ranking dos governadores no Brasil. Tá certo? Quer dizer, graças à imprensa é que nós chegamos a essa condição. Então, pesquisaram tudo. Vocês levaram informação a todos os quadrantes do estado de Goiás. A pessoa passou a ouvir de vocês o que o estado está fazendo. Quando foi feita a pesquisa, vai ser em primeiro lugar. Eu só tenho que dizer a vocês, meu muito obrigado, que a gente continue lutando com esses resultados para os próximos anos. Uma imprensa livre, uma imprensa com uma ambiência interessante, importante para Goiás, para os veículos de comunicação, para que os goianos sejam sempre bem informados, sem nenhum tipo de assunto proibido e que naturalmente possam, através das informações levadas por vocês, veículos de comunicação com muita credibilidade, que o nosso povo também possa, de alguma forma, evoluir intelectualmente através da imprensa livre, que hoje vive um momento especial no estado de Goiás. O evento reuniu jornalistas de renome, como o secretário da TV Alego, Paulo Berigues, o chefe da seção de televisão da Alego, Daniel Santana, entre outros. O governador, ele mostra ser não só republicano, mas estar na contramão daquilo que vem acontecendo na maioria do país. Ele abre a casa do povo, a sua casa, para receber a imprensa, com as suas críticas, com os seus elogios. E aí vem a importância tanto da TV Alego como uma televisão institucional que cobre a Assembleia, que está lá para ajudar o governo do estado de Goiás, mas também para criticá-lo, e também da TV Brasil Central, que participa não só como uma emissora que mostra o que acontece no estado de Goiás de bom, mas que participa do debate público, que promove debates, que reflete sobre os rumos do nosso estado. E eu acho que o governador acerta muito em colocar a nossa imprensa nessa posição. A TV Alego é responsável por transmitir as notícias do Parlamento Goiano diariamente, pelo canal digital 3.2 e no canal 8 da NET, claro. E a TV tem uma parceria de sucesso com a Brasil Central. É uma parceria de muito sucesso. Vários programas são transmitidos simultaneamente, então é uma parceria inteligente, uma parceria em que são usados repórteres para a finalidade de produzirmos matérias tanto para a TV Alego quanto para a TV Brasil Central, e tem dado muitos frutos, audiência, respeito por parte do Poder Legislativo, de todos os poderes no que diz respeito à comunicação, que deve ouvir todo mundo, né? E a Assembleia Legislativa, ela dá essa demonstração. Parabéns a todas essas pessoas e esses profissionais. E gestores da TV Alego se reuniram com os assessores de comunicação dos deputados e também das deputadas aqui da casa para apresentar um balanço das atividades da nossa TV e reforçar também, claro, o compromisso com a divulgação das ações de todos os parlamentares aqui do nosso estado. Vamos conferir então essa reportagem. Assessores de comunicação dos parlamentares goianos se reuniram com o secretário de televisão Paulo Berengues, Daniel Santana, chefe da seção de televisão, e a coordenadora de jornalismo da TV Alego, Emily Miranda. Paulo Berengues falou sobre o objetivo do encontro. Nós, da TV Alego, colocamos mais uma vez à disposição dos assessores, dos deputados, todo o espaço da emissora para divulgar todo o trabalho de todos os deputados, sem distinção, sem preferência nenhuma. A TV Alego é dos deputados, são 41 deputados,
para quem a gente trabalha, né? Claro que sob o comando do presidente Bruno Peixoto, que tem feito uma belíssima gestão, e é um presidente que gosta de televisão, que gosta de rádio e tem dado atenção para essas emissoras. Márcia de Castro, assessora de comunicação do deputado delegado Eduardo Prado, falou desta aproximação. O comunicador ter essa reunião, fazer essa troca de experiência, saber como produzir mais conteúdo para a TV, para os nossos deputados, é super importante. Até porque o cidadão precisa ter acesso a essas informações em vários formatos. Por isso a TV também é super importante e a TV Alegro nos dá esse suporte assim, de excelência. Lucas Alves, secretário de Mídias Sociais, destacou a importância de estreitar os laços com a TV. É mostrar aquilo que o deputado tem feito, aquilo que as nossas deputadas têm feito, e com toda certeza essa reunião mostrou isso. Mostrou uma unidade, mostrou uma coalizão, onde mostramos para todos que a TV Alegro, a Assembleia Legislativa, está sempre à disposição para mostrar aquilo que todos os deputados têm feito. Tá certo, esse ano foi bom e o ano que vem vai ser melhor ainda, temos certeza. Vamos falar agora de homenagens realizadas aqui na Casa de Leis? Bora falar disso? Por proposta do deputado coronel Adailton, do Solidariedade, aconteceu uma sessão solene na noite de segunda-feira para comemorar o Dia Estadual do Policial Penal. Agentes que cuidam da segurança dos presídios e dos custodiados do Estado receberam como reconhecimento ao trabalho prestado um certificado do mérito legislativo. Eles são os responsáveis por manter a ordem e disciplina de todo o sistema prisional. Exercem uma das funções consideradas mais perigosas do mundo. Eles são os policiais penais, homenageados em propositura feita pelo deputado coronel Adailton. Ao todo, 61 profissionais das forças de segurança receberam o certificado de mérito legislativo. Quero parabenizar todos os policiais penais nesse dia de hoje, que nós, com a graça de Deus, possamos continuar contribuindo para a melhoria aí da sociedade, da ressocialização do preso. Esse é o nosso trabalho, a nossa função. O diretor adjunto da Polícia Penal de Goiás, Firmino José Alves, destacou a importância da homenagem para a corporação. O crescimento da nossa instituição, valorização e passa tudo por essa casa aqui. Então, a Alegro vem trazendo várias conquistas aqui, vem buscando várias conquistas para a Polícia Penal e hoje o policial penal se sente extremamente homenageado e reconhecido. Além dos serviços de custódia, os policiais penais desempenham missões táticas de escoltas prisionais de internos, serviços de natureza policial e gestão, como explicou o diretor-geral de administração penitenciária, Josimar Pires Nicolau. Esse trabalho de gestão e de atuação na segurança pública diretamente nas carcerais, nas unidades prisionais, escoltas de presos, intervenções em unidades prisionais em situações de crise, tudo isso é feito hoje por nossos policiais penais. O deputado coronel Adailton destacou que a Polícia Penal é a mais jovem das forças de segurança de Goiás e que vem se destacando. A competência de homens e mulheres que atuam, que trabalham dentro dos presídios, dentro dos estabelecimentos penais e fazem com que o apenado realmente cumpra a pena que lhe foi imposta. Quem também esteve na solenidade foi o presidente da Assembleia Legislativa, deputado Bruno Peixoto. Ele ressaltou que a Polícia Penal é uma referência para o país. São referências. Os estados têm vindo a Goiás para acompanharem o trabalho que vocês realizam. Vocês são diferenciados. E quando aqui nós aprovamos o requerimento do coronel Adailton por unanimidade, é porque nós estamos dizendo a vocês, parabéns, vocês fazem parte da mudança no estado de Goiás. Gente, o deputado estadual Ricardo Quirino também fez questão de homenagear os policiais penais aqui do nosso estado. Na solenidade, também foi entregue o título de cidadania goiana ao professor e escritor Clóvis de Barros Filho.
Cerca de 60 policiais penais foram homenageados na Assembleia Legislativa de Goiás. A sessão solene extraordinária aconteceu no plenário Iris Rezende Machado e foi proposta pelo deputado Ricardo Quirino. Os profissionais receberam o certificado do mérito legislativo. O Dia Estadual do Policial Penal é celebrado em 4 de dezembro. Cada policial desse que hoje recebe essa homenagem representa todos os cerca de 1.700 policiais penais que trabalham dioturnamente no estado para trazer cada vez mais segurança ao povo goiano. Esse é um grande marco, né, da Polícia Penal, sermos homenageados, reconhecidos, né? É uma polícia tão nova e, graças a Deus, temos tido tanta oportunidade. Durante a sessão solene, também houve entrega de título de cidadão goiano ao professor e escritor Clóvis de Barros Filho, natural de Ribeirão Preto, interior de São Paulo. Clóvis falou da importância do título para sua carreira profissional e ressaltou a alegria de poder contribuir com a educação em Goiás. É uma imensa alegria poder estar aqui na Casa do Povo hoje, na presença dos seus legisladores, na presença dos amigos, para receber essa homenagem. A homenagem ao professor Clóvis foi de autoria do deputado Virmondes Cruvinel. Nós queremos aqui ter o desejo de que venha mais vezes, que ajude a melhorar o nosso estado, que ajude a estimular o povo goiano e que as mesmas parcerias feitas com o governador Ronaldo Caiado, governo do estado, a Assembleia Legislativa também tem todo o interesse de aprofundar o conhecimento e ajudar a melhorar o estado em que vivemos. Parabéns ao nosso cidadão goiano, a ele uma salva de palmas. A solenidade foi prestigiada pelo presidente da Casa, Bruno Peixoto, e por secretários do governo estadual. Cidadão goiano Clóvis de Barros Filho, seja bem-vindo ao estado de Goiás. Fez muito pelo estado de Goiás na área de educação, na área de ensino da ética, dentro do serviço público, oferecendo diversas formas diferentes de levar conteúdo para nossos cidadãos, para os servidores públicos. O deputado Ricardo Quirino ressaltou que a homenagem aos policiais penais é mais que justa. É um dos braços mais importantes desse sistema de segurança pública. Os trabalhos sociais que eles envolvem, e principalmente dentro da sua função, a ajuda da Polícia Penal na diminuição da criminalidade aqui no nosso estado de Goiás, que não pode deixar de ser registrado. Nós vamos falar agora do trabalho das comissões temáticas aqui da Assembleia Legislativa. A Comissão de Direitos Humanos de Goiás deliberou 5 projetos em reunião nesta semana, presidida pelo deputado Cristiano Galindo. 4 projetos receberam aval da comissão e 1 já foi distribuído pela relatoria. A 8ª reunião ordinária da Comissão de Direitos Humanos, Cidadania e Legislação Participativa discutiu 4 projetos de lei. O colegiado é presidido pelo deputado Cristiano Galindo, que fez uma avaliação sobre os andamentos dos trabalhos. Tivemos 4 projetos em discussão, alguns abordando a parte do idoso, alguns abordando a parte das mulheres, a incentivo à colocação de títulos de eleitor pelo SEBA, Gustavo SEBA. Então, projetos importantes para o nosso estado e que vai dar mais condição de vida para todos nós. Deputado Ricardo Quirino também participou da reunião e fez um balanço das atividades ligadas aos direitos humanos. Os 2 projetos relacionados à nossa autoria, que prevê mais clareza e explicações para as pessoas idosas e familiares que chegam a órgãos públicos, da prioridade de atendimento, e uma também da vedação para nomeações de cargos públicos de pessoas que já, em trânsito em julgado, condenadas por crimes contra a pessoa idosa. Então, e mais outros projetos que avançaram, eu acho muito importante. E eu digo o seguinte, para um final de ano, nós estamos chegando praticamente ao final do ano legislativo, e nós temos projetos com esse conteúdo, então eu avalio como muito positiva a reunião aqui da Comissão de Direitos Humanos que nós acabamos de passar. Vamos seguindo então com o nosso programa Agora Goiás e já na Comissão de Saúde, presidida pelo deputado estadual Gustavo SEBA, houve a deliberação sobre 4 projetos de lei de autoria parlamentar e foram 3 matérias que estão aptas à distribuição e também 1 para a votação.
A reunião da Comissão de Saúde aconteceu na sala de comissões, presidida pelo deputado Gustavo Seba. O objetivo foi a indicação de relatores e a apreciação de matérias. 4 processos foram destinados aos relatores durante a reunião. O presidente da Comissão de Saúde fez um balanço dos trabalhos ao longo do ano de 2023. O que nós temos tentado fazer é, acumulou 2, 3 processos, a gente já marca a reunião já para despachar. Que seja 2, 3, se for 1, se for preciso, nós vamos nos reunir para despachar, deliberar sobre um projeto. Entendo que isso traz uma produtividade para o Estado e a gente cumpre com o nosso papel, né, de defender a saúde, tendo também, evidentemente, respeitando todos os ritos da casa, garantindo o direito à discussão, a votos contrários, ao debate de todos que assim entenderem necessário fazer. Olha, gente, os trabalhos aqui na casa seguem a todo vapor. Ontem, por exemplo, também teve reunião na Comissão de Constituição, Justiça e Redação, sob o comando do deputado Wagner Neto, do Solidariedade. A comissão apreciou proposituras de autoria de parlamentares e também da governadoria, com destaque para a rejeição de emenda à proposta que revisa a alíquota modal do ICMS. A Comissão de Constituição, Justiça e Redação da Alego se reuniu nesta terça-feira para a apreciação de 90 projetos de lei, dos quais 90 são vetos da governadoria. Entre eles, projeto do deputado Charles Bento foi novamente relatado pelo deputado Isiquinan, que emitiu parecer para a derrubada do veto e aprovação da matéria, que tem como objetivo autorizar o poder público municipal a cobrar compensação financeira dos agentes que exploram serviços públicos de energia elétrica. Os municípios poderão receber até R$ 10,00 por poste de energia, segundo o parlamentar. Esse compartilhamento que é revertido em dinheiro para essas empresas que exploram os serviços de energia elétrica, também devem ser destinados parte disso para os municípios goianos. Então esse projeto é bastante oportuno, principalmente em razão do momento de dificuldade financeira que ocorre em nível de Brasil. E aqui em Goiás não é diferente. Prefeitos marcaram presença na Comissão de Justiça para participarem da discussão em relação ao aumento do ICMS. O presidente da Federação Goiana de Municípios, prefeito Haroldo Neves, falou sobre o posicionamento da federação. Se não houver esse aumento hoje, os municípios do Estado de Goiás e o Estado de Goiás vai ter prejuízo com a reforma tributária grande. Então, acho que o aumento é necessário, é uma medida amarga, porém necessária, e o governo do Estado de Goiás está pensando no Estado a médio e longo prazo e só nesse momento. Então, uma medida técnica importante, não era que a gente gostaria, uma medida amarga, porém necessária para salvar as finanças do Estado. A proposta do governo, que foi amplamente discutida nas últimas sessões pelos deputados, que aumenta 2% da alíquota modal do ICMS, passou pela CCJ. O presidente, o deputado Wagner Neto, fez um balanço da reunião. A CCJ hoje estava com uma pauta extensa, mas nós concentramos uma pauta extra de alguns projetos que foram aprovados. Entre eles, foi aprovado aumento da alíquota de 17% para 19% da alíquota modal. E o outro projeto é o projeto, é um veto do governador, de um projeto de origem do deputado Charles Bento, onde ele tributa ali a sublocação da iluminação pública e também da questão da fiação das telecomunicações que passam pelos postos públicos municipais. Então, dois projetos importantes que acredito que será pautado hoje na terça-feira e posteriormente amanhã na quarta-feira, essa semana. Olha, na sessão ordinária dessa terça-feira, os deputados apreciaram projetos e vetos do Executivo. A principal matéria foi aprovada em primeira votação e propõe aumentar de 17% para 19% a alíquota do ICMS. Esse assunto, inclusive, nós já mostramos e ainda havia se discutido lá na Comissão de Constituição e Justiça, e as novidades a gente traz para você agora nessa reportagem. A sessão ordinária da semana contou com a presença de 39 parlamentares, a maioria de forma presencial. Durante a apresentação de matérias, o deputado Amauri Ribeiro propôs, através de projeto de lei, que haja um condicionante de fruição
dos benefícios fiscais de programas como Fomento, Produzir e Pro Goiás para a cadeia de produção leiteira. O deputado Major Araújo subiu à tribuna durante o pequeno expediente para lamentar a morte da jovem Amélia Vitória. Após ser validado pela CCJ, proposta do governo que aumenta o ICMS de 17% para 19% chegou em plenário para votação em primeira fase. Os deputados da oposição ainda tentaram retirar a matéria de pauta e explicaram seus motivos contrários ao projeto. O político, ele existe para servir, não é para ser servido. Isso que está acontecendo aqui é lamentável, eu lamento muito. Mas eu não vou aceitar e o meu voto será não na discussão, na votação, onde couber com esses argumentos. 6 mil empresas fechadas só em Goiânia. 6 mil empresas. E lógico que vai gerar um problema maior, porque quando você aumenta o combustível, você faz efeito dominó, aumenta todos os preços aí das mercadorias e também daquilo que está no supermercado. Não adianta me dizer que vai reduzir, que não vai aumentar a carga tributária dos bens da cesta básica, porque quando você aumenta o combustível, você aumenta, lógico, de uma forma direta, todos os bens, tudo, porque tudo depende do combustível no nosso país. O líder do governo defendeu a proposta e reforçou que a medida é necessária para a saúde financeira do Estado. A questão do Estado, o país inteiro está aumentando, praticamente todos os estados, o Distrito Federal. Goiás é um dos poucos estados que está subindo 17% para 19%. Alguns estados estão subindo a 19,5%, a 20%, a 22%. O Estado perdeu muito, né? Com a redução do ICMS combustível, da energia elétrica e das telecomunicações, uma perda de quase 5 bilhões por ano de arrecadação. A nova reforma tributária impõe aos estados que a média de arrecadação a partir de 29 serão os últimos 4 anos, que é o novo IBS, e esse aumento da alíquota do moldal de 17 para 19 vai proporcionar ao Estado que possa manter as políticas públicas que mantém, saúde, educação, segurança, né, o empresário que tem. Ainda segundo o deputado Lucas Calil, há mais de um ano, a Assembleia Legislativa de Goiás vem sendo obrigada a votar estes aumentos de impostos por medidas populistas tomadas em Brasília. Cortaram metade do ICMS de combustível apenas por populismo barato, sem fazer uma audiência, sem consultar ninguém. Acabaram com a saúde fiscal de todos os estados do Brasil. E aí sobra para os governadores, deputados estaduais, fazerem todo o remanejamento fiscal para que não falte escola, que não falte creche, para que mantenha a saúde pública de pé. E, infelizmente, nós estamos vivendo um período sombrio aqui no estado, apesar de Brasília, e cabe a nós consertar todo o dano causado. A proposta que aumenta 2 pontos percentuais do ICMS foi aprovada em primeira fase de discussão e votação em plenário, com 27 votos favoráveis e 10 contrários. Ainda durante a sessão, PEC, proposta de emenda à Constituição enviada pela governadoria, foi aprovada em primeira fase. O líder do governo explicou a PEC. A PEC ela prorroga a DRE, que é o governo federal tem a DRU e o Estado a DRE. Então, a prorrogação desses fundos e retirada da 156, que vai vencer agora em dezembro, a gente está antecipando e o Estado vai manter do regime de recuperação fiscal a 159, que é uma lei federal. E tirou da questão da PEC, que para as emendas impositivas, as questões técnicas, que muitas das vezes o município às vezes tem dificuldade de projeto e a gente tem que ajudar para que o município não perca recursos pequenos que os deputados enviam para as cidades menores do estado. Antes de encerrar a sessão plenária, o relator da Lei Orçamentária Anual para 2024, deputado André do Prêmio, anunciou que a data para que os deputados apresentem suas emendas parlamentares foi prorrogado para o dia 15 de dezembro. Olha, vamos seguindo com o nosso programa aqui. Antes das próximas reportagens, vamos fazer uma homenagem. Tem muita gente acompanhando o nosso programa. Lá do setor Jaú, Ronaldo Xavier, né? Não perde o programa, está sempre ligadinho. Quero mandar um abraço também para 2 jornalistas competentes, meu amigo Kennedy e também a Juliana Junqueira, especialista, doutora em cinema, né? Ela conhece muito dessa situação. Os dois, infelizmente, estão um pouquinho tristes, né? A Vila Nova não conseguiu subir, mas ano que vem tem mais.
Ano que vem ele sobe, tá bom? Vamos continuar aqui com mais informações. A Diretoria de Saúde do Parlamento Goiano realizou na terça-feira uma testagem rápida para a detecção de doenças infectocontagiosas, como sífilis, hepatite e também AIDS. Além dessa testagem, ocorreu ainda a distribuição de preservativos para os servidores e visitantes da Assembleia Legislativa de Goiás. Dezembro Vermelho, uma campanha nacional educativa que salva vidas através de exames preventivos do HIV e de outras infecções sexualmente transmissíveis. A Alego abraçou a causa e desde o ano passado vem realizando testagem rápida para diagnóstico de hepatite, sífilis e HIV. Nesta terça-feira, várias pessoas fizeram os testes no térreo do Bloco A da Casa de Leis. Segundo dados do IBGE e do Ministério da Saúde, 1 milhão de pessoas contraíram infecções sexualmente transmissíveis no Brasil em 2019. A pasta registrou também um número alto de diagnósticos positivos entre a população mais jovem. O diretor de saúde da Alego, Eduardo Bernardes, ressaltou a importância da campanha Dezembro Vermelho. Hoje, as pessoas portadoras de HIV, AIDS, conseguem viver uma vida tranquilamente, desde que siga todos os protocolos e com medicamentos. Sejam abraçados por essa casa e estamos aqui prontos para servi-los e dar as orientações necessárias. Por isso estamos aqui, buscando essa parceria, informando a nossa população. É, gente, educar, prevenir é sempre muito importante. Olha, a Escola do Legislativo iniciou também ontem, no Palácio Maguito Vilela, as aulas do curso de elaboração das emendas parlamentares, com o objetivo de capacitar, de forma bastante teórica, técnica também, os servidores lotados nos gabinetes dos deputados aqui da Assembleia Legislativa, e a matéria você vai ver agora. Capacitar os servidores dos gabinetes para a elaboração das emendas parlamentares. Esse é o objetivo da Escola do Legislativo, que abriu espaço para mais de 60 alunos inscritos. Rafael Rodrigues Vasconcelos, servidor da Alego e procurador da Assembleia Legislativa de Goiás e especialista em direito público, explicou o que representa uma emenda parlamentar. A emenda parlamentar é uma oportunidade que o deputado tem de alterar um projeto que está tramitando na casa. No caso das emendas impositivas, o que é? O projeto orçamentário, o projeto de lei orçamentária, aquele projeto que estima a receita e fixa a despesa, o parlamentar ele tem a oportunidade ali de pegar um percentual dos recursos do Estado e dizer com que esses recursos vão ser gastos. Essas são as emendas impositivas que têm execução obrigatória por força da Constituição. Lohaine Gomes, servidora da Casa, afirmou que é importante este curso. Principalmente por essa questão de diminuir os erros, né? E gera uma interação, um networking entre todos os servidores da casa que atuam nessa área. Gente, agora tem uma boa notícia para o usuário do transporte coletivo. A frota será renovada no ano que vem e uma empresa vai ficar responsável pela cobertura dos pontos de ônibus. Em cada um deles, vai ser obrigatória a exposição de informações sobre todas as linhas que passam por ali. É o que a gente, inclusive, vai ver agora na reportagem do Lucas Santana. A dona Curaci utiliza o transporte coletivo quase todos os dias. A aposentada diz sofrer bastante, principalmente em dias de alta temperatura. Para mim tá ruim demais, porque a gente vai no médico quase todo dia, né? E ficar esperando os pontos assim 40 minutos, e dentro dos ônibus mesmo, quente demais, nossa... muito ruim mesmo. E não precisa andar muito para encontrar passageiros insatisfeitos com as condições dos ônibus. Demora muito, a gente fica muito tempo no ponto, já tem uns 20 minutos que a gente está aqui no ponto, né? E à tarde a gente não consegue entrar. Tem enrolado demais, né, parceiro? Demora uma hora e meia para passar no ponto, tá ruim, não tá bom não. E essas reclamações em relação às condições dos veículos podem acabar no próximo ano. Isso porque o sistema de transporte coletivo deve passar por uma reformulação. A Companhia Metropolitana de Transporte Coletivo vai renovar toda a frota de ônibus que compõe o sistema. Em 2024, 1.020 novos veículos serão adquiridos. Além dos ônibus convencionais, os corredores BRT Norte-Sul e Eixo Anhanguera contarão com ônibus elétricos.
com essa reformulação, que começa a partir de 2024, nós damos essa resposta, né, uma resposta de qualidade. Nós estamos falando de ônibus, né, ou seja, 1.020 ônibus novos que vão chegar à nossa região metropolitana e à Goiânia. Nós estamos falando dos ônibus elétricos que vão chegar nos BRTs. Então, eu acho que isso é uma resposta que o nosso usuário pede e que agora, com essa proposta, com a lei, né, nós tivemos uma lei aprovada, a 187, que dá o embasamento legal para que a gente possa continuar. Nós já tivemos alguns avanços, né, nós vamos falar de bilhete único, passivo trabalhador, cartão família, né, que realmente, o meia tarifa, que realmente trouxeram benefícios, mas tem mais coisa para ser entregue e esse é o projeto a partir de agora. As mudanças devem acontecer também com as paradas e abrigos de passageiros, que serão reformulados e padronizados. A Rede Móvel terá a responsabilidade de adquirir, fazer a manutenção, fazer a mudança, né, de ponto, a limpeza e conservação. Então, agora a gente tem realmente um padrão em termos de serviço para os abrigos do transporte coletivo. Mais uma vez, a gente estava buscando exatamente essa solução. Né, uma solução definitiva. A gente vê muita reclamação em período de chuva, aquele período, né, ou tão de muito sol, que ficava sem a cobertura, e também a informação do ponto de ônibus, que isso também é importante, né? Agora todos os pontos de ônibus terão uma placa com informação, com as linhas que passam, né, com o QR Code, que você pode acessar o aplicativo, acompanhar o ônibus daquele ponto que está chegando naquele momento. O usuário do transporte coletivo, ele merece tudo isso e muito mais. Porque, veja bem, quando a pessoa sai de casa para ir ao trabalho, ela precisa ter exatamente um certo conforto para que não fique esperando demais no ponto de ônibus. Quando ela entra, o ônibus está lotado, quando espera ali no ponto onde está estragado, isso não pode. Agora, se vai haver essa reforma nos pontos de ônibus e depois a manutenção, isso é importante. Se você vai ter uma frota nova de ônibus com ar-condicionado, mais importante ainda, principalmente com esse calor que a gente vive aqui em Goiânia, não é? Nós precisamos dar tranquilidade para o trabalhador para que no futuro a gente possa deixar o carro em casa, pegar um ônibus e trabalhar. Tudo isso vai garantir um trânsito de melhor qualidade e nós vamos respeitar o direito do usuário, que é isso que a gente sempre precisa, reformando, passando por aí. Ponto de ônibus, mais ônibus e realmente respeito ao usuário. Olha, nós vamos continuando agora porque foi entregue em Aparecida de Goiânia uma sala multissensorial para ajudar na educação de crianças e jovens, além de equipamentos de informática. Nós vamos conferir agora a reportagem do Rafael Mesquita. São vários os desafios que a dona Nilzete Angélica teve que enfrentar ao longo da vida escolar da filha Lourdes Angélica. A adolescente de 15 anos de idade tem síndrome de Down, já estudou na rede particular de ensino e atualmente cursa o 8º ano do Colégio Estadual de Tempo Integral do Jardim Tiradentes, em Aparecida de Goiânia. Ter um espaço na escola específico para atender as necessidades da filha traz uma grande expectativa. A expectativa são as melhores. Acredito que quanto mais melhorar o meio para o desenvolvimento dela, melhor, né? A sala multissensorial do CEPI Jardim Tiradentes é a segunda implantada na rede pública em Goiás e irá atender 32 alunos da unidade de ensino com algum tipo de transtorno de neurodesenvolvimento. Entre eles, autistas com síndrome de Down, hiperativos e superdotados. O superintendente de atenção especializada da Secretaria Estadual de Educação, Rupert Nickerson, afirma que a intenção é melhorar o aprendizado desses alunos. Os alunos vêm para a sala no contraturno, eles fazem, cada professor, cada aluno tem um plano individual de atendimento, eles vão fazer essa aprendizado nessa sala, no contraturno, para que eles possam ter um melhor desenvolvimento cognitivo, sensorial, tátil, visual, auditivo e de movimento. Também foram inauguradas 4 novas salas padrão século XXI, que irão substituir as salas de placa. Elas serão utilizadas por 160 alunos dos ensinos fundamental e médio.
O vice-governador Daniel Vilela destacou o objetivo de melhorar a estrutura das escolas da rede estadual de ensino. Todas as escolas aqui, né, professora Núbia, estão sendo construídas e no local das escolas de placa, né? Investimentos aí importantes que mais uma vez reforçam aí o compromisso do governador Ronaldo Caiado e do nosso governo com a educação de primeira qualidade no Brasil. Durante o evento foram entregues chips e tablets que serão usados por alunos e professores de escolas municipais e estaduais de Aparecida de Goiânia e mais 5 cidades da região. Bom, continuando aqui com mais informações para você no nosso programa Agora Goiás, aqui pela TV Alego. Gente, a Escola em Movimento vai destacar o trabalho da Procuradoria, uma área dentre as diversas parceiras da Escola do Legislativo, que atua diretamente na capacitação do servidor. Para representar esse time, né, recebemos o Murilo Costa, o procurador da Alego. Você vai conferir mais detalhes desse bate-papo com a jornalista Letícia Carvalho. Pode chegar, seja bem-vindo a mais um Escola em Movimento. E hoje o destaque vai para a Procuradoria, uma parceria importante da Escola do Legislativo. Meu nome é Letícia Carvalho, sou branca do cabelo preto, estou vestindo uma blusa de manga comprida branca com roxo e uma calça preta. E hoje estamos aqui com o procurador Murilo Costa. Ele é procurador e professor, colaborador da Escola do Legislativo. Ele é branco do cabelo preto. Castanho, está vestindo um terno completo azul marinho, uma blusa social branca. A Escola do Legislativo, buscando sempre capacitar o servidor, faz parceria com diversos departamentos aqui da Assembleia Legislativa do Estado de Goiás. E a Procuradoria é uma grande aliada nesse trabalho. Procurador, conta pra gente, desde quando ocorre essa colaboração e como ela é feita? Sim, obrigado, Letícia, pela oportunidade de estarmos hoje aqui para falar um pouco sobre essa parceria, importante parceria que há entre a Escola do Legislativo e a Procuradoria. Essa é uma parceria que existe desde a criação da Escola do Legislativo e ela o foco principal dela é a capacitação dos servidores da casa, né? Por meio da oferta constante de cursos para os servidores, e isso aí logicamente reflete na melhoria da eficiência, da produtividade e da qualidade dos serviços prestados pelos servidores aqui da Assembleia Legislativa. Bom, e como é feita a elaboração desses cursos, né? Os temas, eles são definidos pelas demandas dos gabinetes ou vocês organizam pensando nos aspectos específicos para os servidores? Sim, há todo um planejamento, né, envolvido aí na oferta desses cursos aos servidores. Então, a Escola Legislativa, juntamente com a Procuradoria, ela identifica quais são as necessidades dos servidores da casa, não é? Então, aí eu posso fazer aqui referência, é importante, que no início de toda a legislatura, a Procuradoria da Assembleia Legislativa oferta um curso bem amplo de capacitação voltado principalmente para aqueles assessores, servidores que estão chegando na casa, não é? Então, ali, através desse curso e da integração de todos os procuradores ali da casa, vai ser ofertados curso de técnica legislativa, de competência legislativa, do funcionamento administrativo da casa, então sempre para dotar os servidores do conhecimento para que eles possam oferecer aos deputados o melhor assessoramento, né? E isso aí logicamente reflete na qualidade, né, da legislação, na qualidade dos serviços prestados pela Assembleia Legislativa à população. E procurador, esses cursos, eles são específicos aos servidores ou existem outros cursos também que são abertos à população? Esses cursos, eles são voltados principalmente aos servidores da casa, mas existem também cursos que a Escola do Legislativo, juntamente com a Procuradoria, ela abre para a comunidade. Aqui eu me refiro a um projeto importante que existe aqui de parceria com a comunidade acadêmica, no caso com o Conselho, não é? Estadual de Educação, que é o Parlamento Jovem. Então, é um curso aberto, em especial para a comunidade acadêmica, e aqui na Assembleia nós recebemos aqui os estudantes universitários e é feita uma simulação, né, juntamente com esses estudantes, eles assumem
a função como deputado, como jornalista, como procurador, como assessor, não é? Então, esse curso tem promovido essa integração da Assembleia Legislativa com a comunidade no estado de Goiás e tem rendido muitos bons frutos. E essa parceria é uma parceria nova, né? O Parlamento Jovem vai estrear agora no segundo semestre aqui na casa. E como que vai ser esse contato diretamente da Procuradoria com o projeto? Quais vão ser as atividades que eles vão auxiliar no Parlamento Jovem? É, sim, isso é muito importante de falar, né, Letícia? Então, como é feito, né? É aberto todo um edital público, né? Aberto para os estudantes fazerem as suas inscrições e eles participam de um processo seletivo. Né? Então, dentro desse processo seletivo, a Procuradoria participa, né, da seleção desses candidatos que se inscreveram ali para exercer a função como procurador, né? E também, após eles serem selecionados, a Procuradoria ela vai oferecer a todos ali que são selecionados, não só aqueles como procuradores, mas a todos que vão participar do Parlamento Jovem, a Procuradoria ela dá todo um treinamento, né, desse aspecto jurídico para como eles vão exercer a função aqui como assessor, como procurador e também elaboração de projetos, né, de proposições legislativas e também análise dessas proposições legislativas, né, porque eles vão estar aqui na Assembleia como se fossem deputados, deputadas, assessores e assessoras. Né. E é importante lembrar que a Procuradoria também vai atuar diretamente junto com os 6 participantes que vierem aqui simular como procuradores, vai ter um treinamento específico. Então, vai ser mais um projeto em parceria com a Escola Legislativa que a Procuradoria vai estar participando. E tem alguns projetos que vocês já pensaram para o futuro, alguns temas novos? Vocês já têm essa... Sim, a gente sempre está buscando, né, e fazendo aperfeiçoamento e ampliando essa gama de cursos que são ofertados aqui, né, até em cima da demanda que há, não é, e da complexidade que é da atividade legislativa. Não é? Então, a gente até um curso que a gente, nós vamos ofertar agora, previsto para outubro, é um curso sobre instituição de políticas públicas, né? Aí por iniciativa parlamentar. Aí e há uma delimitação, né, sobre os limites, sobre as possibilidades e sobre a qualidade das políticas públicas instituídas por iniciativa parlamentar. Então a Procuradoria é responsável, né, juntamente com a Escola Legislativa, para a administração desse curso, e nesse especificamente nós buscamos ampliar e convidar professores da Universidade Federal, né, porque lá tem um mestrado nessa área, para estar junto aqui conosco. Eu creio que vai ser uma oportunidade muito boa, né, para que os servidores estejam participando e aperfeiçoando seus conhecimentos nessa área, que é uma área tão importante, né, uma área de prestação de serviço público para a comunidade, de efetivação dos direitos sociais. Então, existem vários projetos aqui em tramitação na Assembleia sobre esse tema, instituição de políticas públicas. Mas fica sempre a dúvida, né? Quais serão os limites, quais são as possibilidades, né? Como que a Constituição ela organiza esse tema tão importante para ser legislado, né, pelos parlamentares. E se o senhor pudesse definir de uma maneira geral, então, o trabalho da Procuradoria aqui na Alego, como que o senhor definiria? A Procuradoria, ela é responsável tanto pela consultoria jurídica, o assessoramento jurídico e a representação judicial do Poder Legislativo. Né? Então, a Procuradoria, ela existe em função dos deputados, para que ela possa, né, oferecer aos deputados o maior conjunto de informações, informações úteis, necessárias, segurança jurídica, para que os deputados, para que o parlamento possam tomar as melhores decisões. Então, lá há todo um corpo, né, de procuradores selecionados por concurso público para poder prestar, servir aos deputados nessa área jurídica. Maravilha! Agora eu vou abrir espaço para o senhor para suas considerações finais, agradecimentos, pode ficar à vontade. Nós que agradecemos aqui essa oportunidade, falo em nome da nossa procuradora-geral, doutora Tavila, e é importante, não é, essa parceria com a Escola do Legislativo. Nós temos visto isso, né, se refletindo na qualidade, na eficiência, na produtividade do serviço prestado pelos assessores, e nós nos colocamos à disposição sempre, né, para essa parceria avançando. E a Bíblia ensina algo muito valioso, né? Lá em Provérbios fala assim que se a gente não continuar estudando,
a gente esquece até o que a gente sabe. Então, isso que é importante, a gente sempre está buscando o aperfeiçoamento do nosso conhecimento. Não é? Então, muito obrigado, né, por essa oportunidade. A gente que agradece, a Escola do Legislativo tem esse objetivo em comum, né? Vamos sempre aperfeiçoando, sempre proporcionando educação e conhecimento para as pessoas. Bom, eu agradeço o senhor pela participação aqui conosco e agradeço a você que ficou até aqui, que nos acompanhou. E para continuar nos acompanhando, basta nos seguir por nossas redes sociais. Até o próximo Escola em Movimento. Super legal, parabéns Letícia Carvalho pela entrevista. Aliás, gosto muito dessa profissional aí do nosso jornalismo. E a gente fala sempre, né, da Escola do Legislativo. Muito bom esse projeto. Parabéns a todas as pessoas que fazem parte desse time. Gente, nós estamos encerrando aqui o nosso programa Agora Goiás, mas vamos encerrar com imagens bonitas. O que você está vendo é uma imagem ao vivo.